tenho aqui meus papos secos, quase prontos para atender. A minha massa também está quase pronta para atender. A minha caçulha está temperada para amanhã. Vou fazer caçulha com feijão assado, batata doce, pãozinho caseiro. Os meus papos secos estão prontos. Hoje domingo vai ser caçulha para o almoço. Agora vou atender o meu pãozinho. Eles gostam muito de pão caseiro. Principalmente os meus netos. Eles adoram pão caseiro. O pãozinho da vovó. E tenho estas receitas. Tenho essa receita do pão, pronto pão. No meu canal aqui. No YouTube. Eu não vou fazer pão de capelho, eu vou fazer um steak. Agora vou deixá-lo de dar e quando estiver leite, vai ao forno. Dos 350 duram 30 a 35 minutos, depende dos fornos. Ok? O pãozinho está pronto a ir ao forno. Eu vou precisar de fazer aqui uns cortes. Pronto. Vai ao forno, como eu já disse, duram 30 minutos nos 350. 30 a 35 minutos, depende dos fornos. Tirei agora de forno o pãozinho caseiro para comer com a caçulha e o feijão assado. Feijão assado. Batata doce, que foi da minha horta. Aqui é de 100 sobras, que foi de macarrão com queijo que tinha. É curta assim, aos quadrados. E depois passo por farinha de trigo, ovo mexido e pão ralado. Fica uma delícia. European wines are as diverse as the people who make them, serving everything from refreshing whites to full-bodied reds. With so much to choose from, how can you decide? Join us for a night of Portuguese wine and appetizers. The Azorian Restaurant and Bar now offers wine tastings every Wednesday by reservation only. The Azorian Restaurant and Bar. You can taste the islands from here. Owned and operated by Braga Management. A minha massa está pronta. Como estamos na Páscoa, perto da Páscoa, isso é só cozer massa. Esta é a receita da minha massa escaldada. Uma massa muito boa. Fica muito fofa. Tirei agora o bolo de forno. 45 minutos no meio forno. Aqui está o nosso bolo, Pineapple Upside Down. Quero de comer e chorar por uma sobremesa. Tenho aqui o bolo que fiz, Pineapple Upside Down. Assim fica o nosso bolo por dentro. Ele desfaz-se na boca. Muito, muito bom.
Os vinhos europeus são tão diversos quanto as pessoas que os fazem, servindo de tudo, de brancos refrescantes a tintos encorpados, com tanto para escolher, como pode decidir. Junte-se a nós para uma noite de vinho português e aperitivos. O restaurante e bar açoriano passou a oferecer provas de vinho todas as quartas-feiras, mediante reserva. Restaurante e bar açoriano. Pode saborear as ilhas a partir daqui. Propriedade e operada pela Braga Management.